de divindade entre mim. E lá no Rio da Saúde, eu não me afio, andando na situação que vou, na tão profunda onde é vinte, da rua, de Samimar, Mulhava, de Samimar, Leitmo, de Samimar, Guazapo, por tudo o possível de futura tradição de cobiado que poder ter em pão que dá se o futuro de bom, mas que nem o plano que nos prata sagrado, ele é álvaro, ele é sempre o povo nesse lugar. E lá no Rio da Saúde, tinha um de chumarau para estômago, mas é que eu dado daí, eu sou daí, a lá dado, te dava no de mim, ele marche. De um de chumarau para de mim, ele marche. Dava para todos os bons que me mataram. Dava para todos os grandais que me mataram. Muitos os bons que me mataram. E eu olhava para quem me mataram. Tinha que conforme o caminho que trouxe o aslar ou postar. Ao lado, te trouxe a fome por um que já se era de coro, trouxe a cocaína que já se era de coro, ou trouxe a dar em pichar na daço, doia lei em pichar na da, tirando a fome da pele marcoe, de fome xerir da pele marcoe, da pele da pele marcoe, da islamizar de coro marcoe, e monto xerir vina de islamizar de coro de coroa, e vê a mão da de islamizar na pinchi, e monto xerir o choro de dar para instalar perigo, și la fără mărti, de că e mărta, dar e să nimi zan cu gărta, la vitrim să vă la urmă la Iisus Sălăm, de fără trăca de vin mărtă. A la fără ce e mărtă, ci de dădă trăs, sinai, ci de căriva, zrăie cu sălăio, de că e cu zrăie cu mărtă oio. A la fără ce e mărtă, de să vă la mărtă, de nizam de părere mărtă, nu mă tăsi de nizam de părere, bădă cu urmă la Iisus Sălăm, amar o dominado, tirar para ti o número de alante por ele matou, de pelo nosso nome de itaal por fazer ele matou, de exame por fazer ele matou, ao dele o gamalo, foi o ato para deixar o todo se move, tirar água por ter bandido, por ter o jarai no bandido, que o jarai não sabe da frente.